Eu vou passar pro meu pai. Então, galerinha, no vídeo de hoje nós vamos fazer um retroprojetor com celular, galera. Faz tempo que a gente faz, faça você mesmo. Isso mesmo, Dudu. Faz tempo que aqui no canal nós não fizemos mais o faça você mesmo. E hoje nós iremos fazer, né, Dudu? E vai ficar muito legal, galerinha. Já estamos aqui com os materiais, né, Dudu? Tá dentro dessa caixa. Tá tudo aqui dentro, ó, galera. Ó. Olha, até tem uma fotinho aqui. Ih, a fotinho eu tirei. E vamos ao vídeo, Dudu. Vamos fazer um retroprojetor. Como é o nome? Retroprojetor. Retroprojetor, isso mesmo, galerinha. Então, galerinha, eu já estou com uma lupa. Eu comprei uma lupa grande para fazer esse retroprojetor, né? Para que ele possa se destacar melhor aqui na parede. Primeira coisa que a gente tem que fazer, galera, é cortar essa abinha aqui, ó. Essa alça dela aqui, ó. Então eu vou cortar com uma faca, né, Dudu? É. Porque é fácil de cortar, essa daqui é de plástico. Então, galerinha, agora a gente vai colocar essa lupa aqui na frente, ó, da caixa. E agora eu vou fazer a marcação, Du, que aqui nós vamos recortar. Beleza? Nós vamos cortar com estilete. Estilete. Ou... com faca. Não, ou com tesouro. Isso, garoto. Sem ponta para as crianças, tá bom? Isso, para criança sem ponta. Então, galerinha, agora eu já fiz a marcação, ó. Onde vai essa lupa, a lente. E agora a gente vai recortar aqui, beleza? Já já nós volto. Então, galerinha, ó, agora eu já recortei, ó. Ficou muito legal. É, ficou bem justo, ó. E tem que ficar bem justo para que não possa ter nenhum vazamento aqui, ó, de luz. Tá bom? Aí aqui, ó, vou colocar ele aqui nessa posição, ó. E agora eu vou fixar ele com fita isolante, tá bom, galera? Então, galerinha, já fixamos a lente. Ó, a fita isolante prendeu aqui, ó, a lupa. E também tirou toda a luz que poderia sair por aqui, ó. E aí tiraria o foco da imagem. E eu e o Dudu vamos fazer o que agora, Dudu? Pintar e encaixar as caixas. Isso, nós vamos pintar, deixar tudo preto para que a imagem fique melhor na tela. E vamos emendar, o que foi, Du? Encaixar. Vamos encaixar e vamos prender uma caixa na outra aqui, ó, galera. Nós vamos ensinar vocês a fazer isso. Vamos pintar as duas caixas para que você possa fazer... Eu vou pintar as duas. Vai pintar as duas? Para que você possa fazer a movimentação do celular aqui, ó. Para que você possa pegar o foco dela na parede legal. Vocês vão entender na hora que a gente for fazer. E aí vocês vão ver a diferença de você colocar o celular mais próximo da lente ou mais para trás. Você que vai achar o foco legal dela para que você possa ter uma imagem legal na parede. Beleza, galera? E o que eu tinha falado para vocês é isso, ó, galera. Vocês precisam fazer um suporte para o seu celular. Eu fiz um aqui de papelão, muito fácil de fazer, ó. Para você deixar ele em cima. Deixa eu mostrar novamente como ele ficou. Top! Agora, galera, eu vou colocar ele aqui, ó. E vou fazer isso aqui, ó. O movimento dela aqui, ó. Pra trás, pra frente. Onde melhor ficar a imagem. Beleza? Então eu e o Dudu agora vamos fazer aquilo que a criança mais gosta de fazer. O que, que a criança mais gosta de fazer? Que? Pintar! Pintar, galera! Já nós volta! Então, galerinha, agora a gente já pintou, né, Dudu? A gente fez uma bagunça aqui, galera, na pintura. Olha o Dudu como está todo sujo. Então, galerinha, olha aqui, ó. Eu e o Dudu já fizemos essa beleza aqui, ó. Tudo preto, a caixa por dentro. E agora, galera, a gente vai emendar uma caixa na outra, tá? A gente faz isso com fita isolante, tá bom? Já já a gente volta e vai estar pronto o nosso retroprojetor, né, Dudu? Pra gente curtir um filme aí. Beleza?
Já fiz a emenda das caixas, ó. Agora virou um retroprojetor. Ó meu retroprojetor, galera. Olha o tamanho do meu retroprojetor. Beleza? Ele é grande assim para ele dar o foco na parede, galera. E eu tenho que dizer para vocês, galera, que tem que baixar um aplicativo, que eu vou deixar o link aqui embaixo desse aplicativo para você poder rotacionar o seu celular, porque a imagem tem que ficar de ponta cabeça, galera. Senão, não vai dar certo, tá? Aí você coloca ele aqui, ó, no suporte que eu fiz. Você vai puxando ele aonde a imagem pegar o foco legal, você para. E aí você assiste o seu desenho, o seu filme, o que você for assistir. Beleza, galera? Então não se esqueça, tem que baixar o aplicativo, tá bom? Vou deixar o link aqui para que você possa deixar o seu vídeo de ponta cabeça aqui dentro. Depois você fecha e bora pro vídeo! Então, galerinha, eu não sei se na filmagem a imagem ficou legal, porque quando a gente escurece tudo e tenta filmar com a câmera ou com o celular, a imagem não consegue ser captada, entendeu? Fica escuro. Então eu não sei se você consegue ver a imagem nítida aí com o celular que eu filmei. Mas eu posso dizer para vocês que vale a pena fazer esse retroprojetor. Se desliga as luzes, eu e o Du assistimos normalmente. Ficou top, beleza, galera? Então se você gostou aí desse vídeo, deixa o seu like aí, comenta, se inscreve no nosso canal para que a gente possa fazer mais vídeos legais como esse, tá bom, galera? Um abraço aí, fica com Deus.